Brasil Sensacional apresenta 18º Brazilian Film Festival of Miami. O melhor do cinema brasileiro está de volta. 16 de agosto, kick-off party com a festa Volta dos Anos 80 na LMNT. De 17 a 19 de agosto, mostra paralela na Miami Beach Cinematheque. E de 20 a 24 de agosto, comédias, dramas, suspenses e seus artistas preferidos na tela do Colony Theater. Para maiores informações, acesse o nosso site. Companhia Aérea Oficial TAM Airlines. Um evento infinito.